海白行動隊が爆豪をさらいアジトに戻ってきた。世間は雄英叩き一色、結果が全ての世の中で、奴らは守れなかった。当然だ。さて、連れてきた爆豪君はきっと俺たちと分かり合える。仲間になればもっと輝ける舞台があるって教えてやろう。その前に拘束を解除してやろう。これはスカウトだもの、対等に扱わなきゃな。俺たちの戦い、問いは、ヒーローとは、正義とは何か、一人一人に考えてもらう。俺たちは勝つつもりだ。君も勝つのは好きだな。それ無駄だよ。俺はオールマイトが勝つ姿に憧れた。そこはもう曲がらねえ。そういうこった、クソカス連合。レディークラッシュ。Bakugou, você não se cansa de levar uma surra, não é? Embora você tenha saído melhor nessa daqui contra os vilões, contra mim, pelo menos, antes das cutscenes mostrando o vilão perdendo, eu vou estar te dando uma surra, cara. E essa é a parte estranha de estar jogando o lado dos vilões. Você já sabe o que vai acontecer, você já jogou, você sabe que os heróis vão ganhar. Então não importa o quão bem você saia nas lutas, não importa se você estiver ganhando do Bakugou de Perfect, até agora pelo menos, você vai perder uma hora ou outra. Uou, eu dei a maior esquiva da minha vida. Eu deveria moldurar essa esquiva pra mim, porque sinceramente foi muito bonito. Mas bom, como eu ia dizendo, é meio esquisito eu tá jogando o lado de vilões sabendo que eu vou perder de qualquer jeito na cutscene, mas... Bom, eu acho que a única honra que eu posso ter é tentar... Não! Ah, Bakugou, é sério? A minha única honra era poder tentar vencer você de Perfect aqui, já que eu ia perder na cutscene, mas... Agora você estragou tudo! Saco! Sanne! Game over! Amazing! できれば少し耳を傾けてほしかったな。君とは分かり合えると思ってた。ねえ、仕方がない。悠長に説得してられない。先生、力を貸せ。いい判断だよ、死柄木弔。先生、てめえがボスじゃねえのかよ、しらけんな。黒霧、コンプレス、また眠らせてしまっておけ。ここまで人の話聞かねえと逆に感心するぞ。聞いてほしけりゃ土下座して死ね。どうも、ピザ屋神の店です。もう逃げられんぞ、ヴィラン連合。なぜって、我々が来た。Essa, senhoras e senhores, é a batalha que vai desmonetizar o meu vídeo, pois isso daqui vai ser literalmente um abuso sexual contra o Shigaraki. Minha nossa, tá legal, eu vou vencer o All Might nessa luta, pelo menos no gameplay. Mas sério, Shigaraki contra o All Might, quais são as chances desse cara, velho? Canonicamente, eu digo, então... Eu não lembro se isso teve no anime, eu tenho quase certeza que não teve, porque senão teria sido um estrago na cara do Shigaraki. Isso não deve ter acontecido no anime, pelo menos não que eu me lembre, mas bom, pelo menos aqui no jogo eu posso me garantir que o All Might é de longe um dos piores personagens em combos, na minha opinião. Eu digo isso enquanto eu tomo um combo de 33 golpes, mas não tem problema. Eu tô contra um dos piores caras fazendo combo com um dos melhores, na minha opinião. Então, eu acho que essa batalha já está um pouco desbalanceada demais pra quem tá jogando, pelo menos no anime. Mais uma vez, é ridiculamente ridículo uma comparação de poderes do Shigaraki com o All Might, mas eles fizeram isso no jogo. Quem sou eu para julgá-los? Oh shit, calma aí, All Might. Paz, paz e amor, velho. Volta aqui agora, que agora sim eu vou terminar você. Não, calma, eu quero terminar com você de um jeito estiloso. Então,
Toma isso, cara. ゲームオーバーだ。 Amazing New Stories! Nani, sotchikara kite kureten da yo, Lastboss! Kurogiri, Nomu da! Motte korareru dake motte kai! Sumimasen, Shigara Kitomura! Shotei no ichi ni aru hazu no Nomu ga... nai! Yahari kimi wa mada mada Aoni sai da, Shigaraki! Huh? 老いたが過ぎたな。ここで終わりだ。死柄木弔。終わりだと。ふざけるな。始まったばかりだ。正義だな。平和だな。あやふやなもんで蓋されたこの吐き溜めをぶっ壊す。 誰も助けてくれなかったね。辛かったね。志村天国。こんな。ヒーローが、そのうちヒーローが、みんなそうやって君を見ないふりしたんだね。一体誰がこんな世の中にしてしまったんだろう。 君は悪くない。こんな、あっけなく。ふざけるな。失せろ。消えろ。奴は今どこにいる。死柄木。もう大丈夫。僕がいる。お前が嫌いだ。 せっかく戸村が自身で考え、自分で導き始めたんだ。できれば邪魔はよしてほしかったな。振り向くことすら一瞬の出来事。何が起きたのか、それでもあの男の気迫は僕らに死を錯覚させた。さて、やるか。 じゃあこれ。あれ、どこだここ。悪いね、爆豪君。先生、また失敗したね。トムラ、でも決してめげてはいけないよ。またやり直せばいい。いくらでもやり直せ。そのために僕がいるんだよ。全ては君のためにある。 やはり来てるな。全て返してもらうぞ。オールフォーワン。また僕を殺すか、オールマイト。 レディー クラッシュ。 オールマイト、 é hora do seu fim. Era isso que eu diria se eu fosse o dublador do All For One, mas... enquanto eu dou essa sequência de golpes gigantescas no All Might, que é infinitamente melhor do que os combos dele... olha só pra isso, cara, eu consigo acertar muitos mais golpes. E, mais uma vez, eu adoro com paixão os combos do All For One. Não tanto quanto os do Deku, mas, ainda assim, dá pra encaixar muita coisa aqui! Golpes de Lotus! Tudo bem, eu tô bem. Eu ainda tô bem. Eu ainda tô com mais vida do que você, então não importa quantos golpes você virar, All Might... é um pouco difícil de ficar narrando o Almighty Morphin o tempo todo, mas eu vou tentar acertar esses golpes aqui à distância. Eu quero muito ver o dano que eu vou dar com esse daqui super forte, carregado. Então, achei que o Almighty cair no chão,
Essa tem sido a melhor estratégia até agora pra acertar isso. Perfeito. Quando ele cai no chão e eu paro, o computador literalmente não tem chance de... Oh, shit! Vem aqui, oh, mate! Agora eu tô preparado pra isso. Me diz que eu vou conseguir vencer essa... What? Ah, como é que é? Ah, tá legal. Isso não foi muito clímax, mas eu acho que é normal. É o herói, ele sempre vai vencer, não é? Bom... Eu ainda não tive minha chance de vencer em alguma batalha como essa. Eu quero muito melhorar, porque eu ainda tô me acostumando com os controles do Switch. Mas, é, eu ainda não sei onde fica o A, o B, o X, essas coisas. Enfim, a única coisa que eu sei aqui é que eu vou destruir você, All Might. Bruna! Kuite shinu to ii. Amazing! New stories! こんなにはどうかな? あの程度じゃ死なないよ。だからここは逃げろ、トムラ。その子を連れて。めんどくせえ。さあ、行け。先生は。常に考えろ、トムラ。君はまだまだ成長できるんだ。来い。 平和の象徴ね。半端な結果はいらねえ。レディークラッシュ。 Mais uma vez, você, Bakugou. É sério, você não cansa. No final você só vai fugir com seus amigos. Pra que você insiste em lutar? Eu vou acabar com isso logo de uma vez por todas. Por favor, me diz que você vai tomar esse dano perfeito. Agora eu só vou confiar no meu... Opa, beleza, consegui. Eu queria dizer que eu ia confiar na minha velocidade pra chegar em você, porque eu tava um pouquinho longe. Oxi! Essa doeu. Mas não tem problema. Com o cenário de papel eu consigo atravessar tudo e todos e chegar no meu inimigo rapidamente pra poder terminar os meus combos. Mais uma vez, eu adoro os combos do Shigaraki, mas ele agora tá tomando uma surra, pelo menos. Não muito agora. Que agora é o seu fim, Bakugou. Eu não consegui. Eu queria muito terminar o combo inteiro agora pra dar um fim nele, mas... Eu vou tentar fazer isso agora, talvez. Eu não sei se eu vou conseguir. Eu vou tentar terminar ele com um combo eterno. Não consegui. Eu sou muito ruim nisso. Tudo bem. Não tem problema. Não precisa ser emocionante. É uma luta contra vilões. O vilão sempre vai perder no final, como você já tá acostumado. Então, vamos lá. Bakugou é a primeira vez na história dessa série que eu defendo. Eu acabei de perceber isso. O Bakugou tá com 1 de HP. Eu acabei de perceber isso também. E assistências não podem matar. Eu não sei se vocês sabem. Mas a única coisa que pode matar nesse jogo sou eu. Mas... それねえぞ。てめえ。ウィー。残念。ゲームオーバーだ。アメージングニューストーリーズ。やあ。てめえ。 僕と飯田君で推進力を。そして、霧島君の効果で壁をぶち抜く。開く瞬間、轟君の氷結で道を形成。はるか上空から、戦場を横断する。そしたら霧島君だ。かっちゃんと対等な関係を築いてきた。 友達の呼びかけなら来い。ダメだ。パクルかよ。突然現れた緑谷出雲に爆豪を奪われたあのガキ。
どこにでも現れやがれ。さらにヒーローの応援まで来てこっちの戦力を削りやがった。くそくそ、こっちもあと二人終わらせる。志村の友人か、やられたな。一手で綺麗に形勢逆転だ。野村君、終わりたくないです。強制発動、さあ行くんだ。戸村、待て、ダメだ先生、その体じゃあんた、ダメだ、俺まだ。戸村、君は戦い続けろ。待て、せ、戦うというのなら受けて立つよ。何せ僕はお前が憎い。僕たちへ行ってきた数多の非道を忘れたとは言わせないよ。かつてその拳で僕の仲間を次々と潰し回り、お前は平和の象徴と謳われた。僕らの犠牲の上に立つその景色、さぞやいい眺めだろう。デトロイトをスマッシュ。強引に打ち消したな。心置きなく戦わせないよ。ヒーローは多いよな、守るべきものが。黙れ、貴様はそうやって人をもてあそぶ、壊し奪い付け入り支配する。日々暮らす方々を理不尽があざけり笑う、私はそれが許せない。年のり、嫌に感情的じゃないか、オールマイト。同じようなセリフを前にも聞いたな。ワン・フォー・オール先代継承者志村七から。理想ばかりが先行し、まるで実力の伴わない女だった。ワン・フォー・オールの生みの親として恥ずかしくなったよ。実にみっともない死に様だった。どこから話そうか。貴様の汚れた口でお師匠の名を出すな。僕は君の死を殺したが、君も僕の築き上げてきたものを奪っただろう。だから君には可能な限りむごたらしい死を迎えてほしいんだ。イナフ。Mais uma vez, Zoro Maito, é hora do seu fim. Dessa vez é a segunda batalha de três, então não tem problema, vamos continuar lutando. E depois sim que a gente luta pra valer, tá legal? Já que não temos nem sequer plus ultras para usar. Bom, o que eu disse plus ultras? Eu quis dizer levels, né? A comunidade tá usando a linguagem levels para a quantidade de carga que nós temos para usar plus ultras. Eu não sei. Enfim, vamos acabar com o All Might aqui, porque esse combo é sensacional, eu nem sei como eu fiz ele, foi melhor do que eu esperava. Mas foi bem legal de se ver. Oh shit, wait, what? É sério? Ok, isso torna as coisas um pouquinho mais emocionantes, eu devo admitir. Mas... ok, manda ver, All Might. Eu não ligo pros seus golpes, eu vou te vencer de qualquer jeito no final. Oh, meu Deus. Eu vou tirar esse sorriso estúpido da sua cara. E vai ser agora, meu amigo. Volta aqui. Toma isso, isso. E agora, seguido disso, eu consegui acertar, não acredito. Toma essa, All Might. E ainda não acabou por aqui. Oh, shit. Talvez tenha acabado. Calma aí. Não. Droga, eu tô com pouca vida. Eu não deveria estar me dando luxo de brincar nisso daqui. Eu não tô brincando pra falar a verdade, mas... ok, é agora. Esse tem que ser o combo final. Agora, que, assim que ele levantar, eu tenho que vencer ele, senão ele pode me virar em um combo. Oh, shit, não! Ok, ainda bem que ele foi por esse combo. Eu consegui... ah, não, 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 não! Não! Ok, isso é mal. É melhor parar de brincar. Agora eu dei uma plus ultra. Nível 1, quer dizer.
E isso não vai matar ele de jeito nenhum, então eu vou ter que seguir com o combo. Eu tenho que acertar esse combo de um jeito ou de outro. All Might! Volta aqui! Holy shit! Amazing! New stories! Fumura がせっせと崩してきたヒーローへの信頼、決定打を僕が打ってしまって良いものか。でもね、オールマイト、君が僕を憎むように、僕も君が憎いんだぜ。でけえの来るぞ。避けて反撃を。避けていいのか？君が守ってきたものを奪う。まずは怪我をして持ち続けたその矜持。惨めな姿を世間にさらせ。平和の象徴。何が？皆さん、見えますでしょうか？オールマイトが、しぼんでしまっています！え？なんだ？あの骸骨？そんな…三つ…頬はコケ、目はくぼみ、貧相なトップヒーローだ。恥じるなよ。それが本当の君なんだろう？体が朽ち、衰えようとも、その姿をさらされようとも、私の心は依然、平和の象徴、ひとかけらとて奪えるものじゃない。素晴らしい。じゃあこれでも君の心には支障ないかな。あのね、しがらき戸村は志村奈々の孫だよ。君が嫌がることをずっと考えてた。君と戸村が会う機会を作った。君は戸村を下したね。何にも知らず勝ち誇った笑顔で。嘘。事実さ、分かってるだろう。僕のやりそうなことだ。あれ、おかしいな、オールマイト。笑顔はどうした？師匠との大事な約束なんだろう。笑わないと。貴様、やはり楽しいな。ひとかけらでも奪えただろうか。師匠様のご家族、彼が、私は、なんということを。負けないで、オールマイト、お願い、助けて。ほら、呼ばれているよ、オールマイト。そんな惨めな姿になってもヒーローは多いよな。守るべきものが。お嬢さん、もちろんさ。ああ、多いよ。ヒーローは守るものが多いんだよ、オール・フォー・ワン。だから負けないんだよ。渾身、それが最後の一振りだね、オールマイト。手負いのヒーローが最も恐ろしい。さあ、つけようか、決着を。レディークラッシュ。笑顔はどうした？Chegou a hora da batalha final de All For One contra All Might, o maior vilão de todos os tempos contra o maior herói de todos os tempos.
Rank 1 dos dois. Então o nível de força deles deveria ser igual, mas não, não é, nem um pouco. Bom, pelo menos aqui, nessa luta, eu vou tentar dar o meu melhor pra vencer o All Might. Quando, na verdade, todos nós sabemos que ele vai vencer no final na cutscene. Mas não tem problema, não tem problema. A gente continua aqui fingindo que somos protagonistas da nossa história. E, é, damos uma surra no maior herói de todos os tempos, cara. Eu só queria que isso daqui fosse um pouquinho mais emocionante se ele tivesse adicionado mais rounds ao invés de só um. É sério, ter um round apenas por luta na história quebra muito da adrenalina, porque você acaba a luta muito rápido. Mas bom, fazer o quê? Eles já fizeram um jogo completamente português, então... O que eu tô reclamando aqui, não é? Tudo bem, não foi completamente, foi legendado. Mas enfim, o que eu tô falando? Vamos dar uma surra no All Might e tentar terminar isso aqui com um plus ultra. Ia ser muito legal se eu conseguisse. Porém, ele tem uma defesa aumentada, então eu não sei se eu vou conseguir finalizar ele com a vida que eu espero. Eu vou tentar diminuir só mais um pouquinho a vida dele. Talvez com mais um golpe, se pá... E ok, é agora. All Might, é o seu fim. Eu e minha boca. Ok, tá legal, All Might. Agora sim, é o seu fim. Amazing. New stories. 先ほど手を合わせてようやく確信を得たよ、オールマイト。君の中にもうワンフォーオールはない。君が今使っているのは余韻、残りかす、譲渡した後の残り火だ。そしてその火は使うたびに弱まっている。もはや吹かずとも消えゆく弱々しい光。 役目を全うするまで耐えぬよう必死で抗っているのか。平和の象徴は俺はしない。煩わしい。精神の話はよして、現実の話をしよう。 今までのような衝撃波では体力を削るだけで確実に殺すために、今の僕が掛け合わせられる最高最適の個性たちで君を殴る。緑谷いづく。譲渡先は彼だろう。資格もなしに来てしまってまるで制御できてないじゃないか。 存分に食いてしぬといいよ、オールマイト。先生としても君の負けだ。そうだよ、先生として私が叱らなきゃいかんのだよ。私は彼を育てるまでまだ 死ねんのだ。浅い。そりゃ腰が入ってなかったからな。さらばだ、オールフォーワン。ユナイテッドステイツオブスマッシュ。
けたよ、オールマイト。実に醜いあがきだった。しかし、君は間違えたよ。戦いの果て、弟子に寄り添う道を望んだ。君は離れ時を見誤った。死に時を失った。先生というのは、弟子を独り立ちさせるためにいる。頼りにしてきた死が手の届かぬ場所へ去り、彼は憎悪を募らせる。彼は真に戦闘を歩んでいく。仲間もいる。仲間を増やす術も学んでいる。大丈夫だ、死柄木弔。経験も憎悪も開墾も全てを糧としろ。次は君だ。ワンズ・ジャスティス。